Para você que está acompanhando a página do Diário da Região no Facebook, estamos aqui para mais um Papo Cultural. E o Papo Cultural desta terça-feira é sobre um evento que consolidou a cultura dos saraus aqui em Rio Preto. O Sarau Urbano, que aliás está completando 4 anos de trajetória agora em 2017. E eu estou aqui com uma das pessoas que ajudou a movimentar esse evento aqui na cidade, um dos idealizadores do Sarau Urbano, o Bruno Fausto, que é músico, que é poeta, agitador cultural aqui da cena. Bruno, muito obrigado, viu, cara, agradeço, por você ter vindo. E vamos contar novidades, porque o Sarau Urbano vai fazer uma edição especial esse final de semana, nesse sábado, em comemoração a esses 4 anos, é isso aí. E você que vai acompanhar nosso Papo Cultural aqui, quiser mandar algum comentário, quiser mandar alguma pergunta aqui para o Bruno, para a gente, sobre o Sarau Urbano, é só usar a timeline da nossa transmissão, que eu estou acompanhando tudo aqui pelo meu celular. É isso aí. Bem, Bruno, eu queria começar esse Papo Cultural, né? Até dedicando esse Papo Cultural ao Banks Backspin, né, que infelizmente partiu para o andar de cima ontem, lá em São Paulo, né? E a gente sabe que ele foi um cara muito importante assim, na consolidação da cultura hip hop aqui em Rio Preto. Foi muito incentivador, veio para cá várias vezes, né, fortalecer a cena do hip hop aqui na cidade. E também esteve também, né, em várias edições aí do Sarau Urbano, inclusive até recentemente, né, no mês passado. Então eu queria ter... saber de ti, assim, né? Você já conhecia antes aí do Sarau, né? O que você acha da trajetória dele? Enfim, dedicando então ao nosso Papo Cultural, ao Banks. Cara, bom, boa tarde, pessoal aí. Ah, o Banks é um cara pro Sarau, assim, pra cultura hip hop, né? E pro Sarau Urbano também. Uhum. Um cara muito importante. Eu conheci o Banks, eu acho, se não me engano, foi em 2012 ou 2013. Que ele veio para um evento que não era o Sarau, não tinha o Sarau Urbano ainda, 2012. E eu vi o jeito que ele declamava poesia, aquele estilo. Opa, assim, aí eu falei, caramba, mano, que interessante. Eu já estava ligado na cena do Sarau de São Paulo. Não conhecia o Slam ainda, que era a parada que ele já fazia parte. Entendi. E aí eu falei, caramba, que louco isso aí, o jeito que ele declama essas paradas aí. Foi quando eu comecei a ver, que troquei uma ideia com ele. Na casa até do Taroba. Ele foi pra casa do Taroba, depois nós trocamos uma ideia e tal. Aí foi daí que começou a parada do Sarau, que ele falou, não, cara, faz uma parada aqui. Eu falei, nossa, muito louco isso. Ele falou, não, faz uma parada aqui também, é mó fácil de fazer, é só ter vontade e tal. E foi dele que deu essa faísca, esse start aí pra gente começar o Sarau Urbano, cara. É, ele tinha essa postura mesmo de ser um incentivador, assim, ele, né? De botar pilha nas pessoas. Botava pilha e falou, mano. E foi um cara que tava sempre preocupado, cara, com nós aqui, sempre perguntando como tava a cena aqui, como tava acontecendo. Foi uma perca, assim, foda mesmo. Sentida, né? Tipo, um cara super novo, 43 anos, né? E ele veio o quê? No mês passado, né? No mês passado. A última vez que ele veio na cidade foi pro Sarau Urbano, né? Fez exatamente um mês que ele veio. Foi na última edição, foi no dia 27 passado. E agora... E acho até interessante a gente vai amanhã lá, inclusive é essa foto que eu ia falar, né? Amanhã vai sair uma matéria no Diário da Região a respeito dele, né? Essas fotos que o Vitão Natureza fez aí da última vinda dele no Sarau.
E é engraçado a forma como ele usa o livro, né? Usa o livro como se fosse uma arma, né? Isso tem uma metáfora muito forte, né? Se a gente tivesse mais, a gente precisasse mais se armar de livros, né? Para poder mudar essa situação nossa, né? Que tá bastante feia hoje, né? E amigo, agora me conta uma coisa assim, como que nasceu assim? Você juntou, você, o Rica, a Lu Pequim. Como que surgiu essas vontades? Vocês já iam lá para São Paulo, já conheciam saraus lá? Como é que nasceu essa vontade? Falar, não, vamos agitar um sarau aqui na cidade? Então, como eu disse anterior, eu já estava ligado nesse movimento que tá acontecendo em São Paulo já há um tempo, né? Aquela vontade louca de querer fazer alguma coisa parecida. Aí o Banks deu uma incentivada, né? Nessa, né? Isso já tinha ficado com isso na cabeça. Foi uma viagem para São Carlos, num festival que eu tava tendo, até de carona com a Lu e com o Rica. E na volta nós falamos, nossa, tinha que fazer alguma coisa lá, tal. Aí já veio o start na hora, eu falei, nossa, eu podia fazer um sarau, cara. Uhum. Um sarau, tal. Eles falaram, nossa, um sarau, massa, tal. O Rica já tinha um contato no Vasco, dava aula lá, né? Uhum. Já fez a ponte lá do espaço. Uhum. E a gente já marcou o primeiro sarau já pro mês depois, já assim, já depois que teve a conversa, já marcou pro mês depois e falou, vamos fazer, vamos meter o louco e fazer, ver que vira. E virou, cara. Primeiro sarau deu 16 pessoas, não deu muita gente. A gente foi persistente e falou assim, não, vamos fazer a parada de fazer todo mês, né? Ou toda a última sexta-feira do mês. E assim foi, cara. Foi crescendo, foi crescendo, deu um boom. E por aí estamos foi. Aí, que estamos legal. Aí até hoje. Que bacana. E assim, o sarau, né, assim, nesses moldes, né, que a gente tem hoje nessa cena contemporânea, assim, né, não só aqui em Rio Preto, em outras cidades, né, uma cidade maiores, assim, ele é um espaço, assim, que dá voz, voz e resistência, né, para essa cultura. Sim. Da periferia, né? E eu acho que aqui também não é diferente, assim. Como que é para vocês, assim, né, quando vocês lançaram o primeiro sarau, vocês imaginavam que ia ter uma trajetória aí já de 4 anos de evento, sempre aí, sempre, né, sem ficar um período grande, sem realizar? Você acha que o evento consegue estabelecer isso, dar voz mesmo a essa cultura de periferia da cidade? Enfim, como que você avalia essa trajetória aí de 4 anos do evento? Cara, sem dúvida. Bom, o sarau, nessa estética que rola hoje, tipo, tem muita gente que fala também que não é poesia, que é mais discurso. Bom, enfim. Mas, tipo, é um lugar que dá voz para as pessoas, né? Tipo, aí você coloca uma sexta-feira. Nosso sarau, no caso, é de sexta-feira. Certo. Sexta-feira lá, 100, 150 pessoas. Tipo, num horário, assim, das 8 horas até as 11 para ouvir poesia numa sexta-feira. Tipo, assim, tipo, quer dizer que ainda a gente tem uma esperança aí que a gente consegue nessa parada de ouvir o outro ainda, né? De ter um tempo para ouvir o outro, né? Cara, e os poetas que vão ali, os poetas, eles estão falando coisa deles ali, tipo, íntima, muitas coisas íntimas deles. Teve cara que deixou muita coisa na gaveta por muito tempo e pôs pra fora no sarau. Mas até ia no sarau, foi várias edições e não tinha coragem de ir lá e falar. Depois de um tempo, foi lá, falou e hoje o cara tá lá falando todo sarau. E se chega atrasado, já manda botar o nome já antes na lista, liga, coisa legal. E tal. Então, cara, é um espaço importante, sim, é um movimento importante, sim, o sarau. Tipo, tudo muda, não tem como ficar naquela estética do sarau. Ai. De antigamente, tá ligado? Enfim, né? Tudo muda, cara, se é discurso ou não, eu não sei se é discurso, se é discurso ou se é poesia, mas enfim, muda. Porque teve cara que chegou lá, que tipo, o cara nem não lia nada, cara, tipo, não ia atrás de nada, tá ligado? Às vezes o cara era até MC, o cara escrevia as letras dele, mas não tinha referência nenhuma. Hoje o cara já lê, já tal, tipo, então muda, né, cara? Eu acho muito importante, a partir do sarau urbano também, não vou falar a partir do sarau urbano, né, porque não sei se teve outros saraus na cidade antes da gente, mas aí surgiu também outros saraus, cara. Muito massa isso, tipo, porque hoje, tipo, deve ter uns 4, 5 saraus aí. Vocês foram pro, né, vocês foram ocupar o Sesc, né? O Sesc olhou pra vocês, né? E convidou vocês pra ir pra lá também. E não só uma vez, agora já, né? Foram várias parcerias aí com o Sesc também, que também é um importante sinalizador de que vocês estão fazendo algo que é importante. O Sesc, né, deu muita força pra gente, cara. Tipo,
Pô, aconteceu um encontro de saraus em Rio Preto, cara, no Sesc. Tipo, uma coisa, assim, que eu só tinha visto na capital. Entendeu? Aconteceu no Sesc. Então, assim, de certa forma, a parada deu um boom mesmo, assim. Todo mundo falou, porra, tá, é um movimento legal, cara. Tá acontecendo, o pessoal tá indo, tá curtindo, entendeu? Legal. E até ia te perguntar isso, mas você de certa forma falou, mas você sente que de certa forma isso, o evento também deu uma motivada assim, nas pessoas a também produzirem coisas, não só esses que tinham coisas guardadas, mas das pessoas começarem a escrever, de querer participar, escrever, às vezes só para participar do sarau, mas produzir algo assim, você sente assim, no começo a participação era menor, hoje é maior, como que é isso? Ah, acende, sim. Você dá uma, coloca uma faísca ali na pessoa, né, cara? Tipo, tem pessoas também que começou no sarau urbano e já produziu o seu livro. Olha só. Tipo, se não é livro, produz fanzine, tipo. E, acho isso massa, cara, porque se não tivesse o sarau, bom, talvez a pessoa tinha outros modos aí, outros jeitos de chegar, né, nessa parada, mas... Pô, foi um incentivo, porque lançou o livro dele lá, tá ligado? Tipo, escreveu, foi lá e lançou no sarau. Pô, eu quero lançar no sarau, foi aqui que eu comecei e tal. Então isso é, pra nós é gratificante, cara, de certa forma. É muito bom isso, ver esse empurrão, né? Dar esse empurrãozinho, né? Falar, mano, faz que é bom, faz, produz. Modo alternativo mesmo, e já era. Pô, tem o Bira também, que tem a editora dele lá, né, cara? Tipo, o selo. Entendeu? Tipo, que dá uma força também para o pessoal que quer produzir a parada de forma independente. Aí eu acho que o caminho é esse mesmo, cara. A gente percebe assim, que essas iniciativas independentes são maiores. Assim. Eu acho que hoje a galera tá se juntando mais, tá botando a mão na massa, fazendo acontecer, independente se tem apoio ou não, né? Assim, são não só os saraus, mas em outras áreas também tem várias iniciativas, né? Assim, de se juntar aí a união de forças e fazer alguma coisa, né? Não sei se isso é uma característica de Rio Preto, não sei. Não, eu acho que já é uma parada já que tá acontecendo mesmo, né, geral. Todo mundo tá indo pra esse lado mesmo, já faz um tempo já, né, independente mesmo, vamos fazer nós, né, cara. Porque se a gente for depender também, esperar também, né, sim, se a gente for esperar, a gente não faz nada. E até esse lance do sarau também foi, né, foi nessa pegada também, a gente tava nessa pegada, cara, se a gente for esperar acontecer alguma coisa desse tipo, não vai acontecer, entendeu? Então... Se a gente tem a vontade, tem o espaço, então a gente mete a cara e faz. Se der duas pessoas, ótimo. Se der uma, beleza também. Se der 100, a gente vai estar na mesma vontade. Então, legal, que bom. E Bruno, e além do Banks, né, que já veio aí em várias edições do Sarau também, assim, teve outros convidados também, assim, gente que movimenta a cena em outros saraus aí no Brasil afora, que já passaram por aqui, escritores, né? Sim. Como, de certa forma, assim, essas pessoas contribuíram, assim, para você acha que, para consolidar o sarau urbano aqui na cidade, assim? Até vamos relembrar um pouco, assim, dessas pessoas. Pô, cara, o Sérgio Vaz veio para cá, o Paulo Lins. Paulo Lins, teve o Marechal. Roberto Estrela Dalva. E vale, o Renan Inquérito também. O Renan Inquérito também, legal. Cara, e vale lembrar também que muito desse pessoal que veio, cara, tipo, foi tudo com parceria também, Sesc, Senac, essas coisas. Porque, cara, se for depender também da nossa grana mesmo pra trazer, claro, esse pessoal, então já passou muito cara bom aqui que a gente não conseguiria trazer, de repente, com meios próprios, né? No caso do Marechal, até o Paulo Lins mesmo, Cidade de Deus, coisa e tal. Foi toda a pessoa que veio e somou bastante pra isso. Tipo, chegou e falou, vocês estão fazendo sarau assim, eu participo do sarau lá. O sarau lá é dessa forma, porque vocês não tentam fazer dessa forma? Até dando uma dica. A Estrela Dalva mesmo, cara. Quando ela veio pra cá, ela deu várias dicas. Pô, a Estrela Dalva é campeã de slam, né? Tipo, sarau já há mil anos. Ela já também direcionou nós bastante, cara, né? Você falou, pô, lá acontece desse jeito. O Sérgio Vaz também, a gente trocou várias ideias com ele falou assim também, vamos fazer assim, que assim é legal, cara, assim é tal. Então, o Sérgio Vaz comanda um sarauzão lá em São Paulo, ele tem mais de 10 anos lá já, olha, né? Só, tá com... fantástico.
cara tá... Uhum. E o Sérgio Vaz vai estar domingo no Sesc aqui também. Aí, né? Domingo vai estar aí no Sesc também. Reencontrar então, o homem. Depois do Sarau Urbano no sábado, todo mundo lá no Sesc no domingo pra dar um alô pro Sérgio Vaz. Sérgio Vaz, cara. E agora conta pra gente, como é que vai ser essa edição aí comemorativa de 4 anos, assim? Vai ser lá no Céu das Artes, né? Lá na Nova Esperança. Sim. É a primeira vez que vocês vão ocupar aquele espaço lá? Sim, é a primeira vez. E é um espaço maravilhoso. Não, que demais, cara. É. Que é pouco usado, né? Uhum. Por ver. O espaço, até por conta da distância, né? Não sei se ainda em Rio Preto a gente tem essa parada da distância. Acho que isso é meio relativo, né, Rio Preto, gente, né? Então, mas, cara, é um lugar bacana. E essa edição, a gente vai começar mais cedo, vai começar a partir das 4h30. Uhum. Então vai ter grafite, né? Vai ter o Edson. Ah, legal. Vai ter o Duz, outro grafiteiro também, uhum, que vai estar lá fazendo com o Edson. É, vai ter uma exposição do Vitão também de fotos lá. Bacana. E vai ter o Eduardo também, né? O Eduardo vai fazer uma palestra lá. Uhum. E depois a gente finaliza com o Sarau mesmo. Certo. O Eduardo Tadeu é um rapper, né? Ele é de onde? É de São Paulo? Ele é de São Paulo. Uhum. É do Facção Central. Ele tem um livro lançado também. É bem bacana. E é um cara aí que o pessoal gosta bastante, né? Pelo menos o público lá do Sarau. Uhum. E o pessoal também da área norte ali também, o pessoal também acho que curte bastante. Acho que vai ser um evento legal e ele vai chegar, ele faz um bate-papo, uma troca de ideia bem bacana. Legal, o pessoal bacana. Vai curtir. E fica o convite até pra galera, assim, não só quem mora na Zona Norte, mas conhecer o Céu das Artes Aristide dos Santos, lá no Nova Esperança, que é um espaço muito bacana realmente. E tá movimentando esse ano, assim, né? O pessoal aí da Secretaria de Cultura estão movimentando o espaço. Então é a oportunidade de conhecer um polo cultural que fica fora desse eixo mais tradicional aqui da cidade, que todo mundo conhece, né? É. Isso que é bacana, isso que é legal. E falar em Secretaria de Cultura, essa edição que vocês estão fazendo, assim como essa última aí que veio o Banks também, é dentro do prêmio Nelson Seixas, que vocês foram selecionados. Sim. Aí para circular com o Sarau Urbano, sair lá do Vasco um pouco e dar uma circulada aí pela cidade. Foi a primeira vez que vocês ganharam algum edital, alguma coisa do tipo, assim, né, formal, assim, desse jeito? Como é que é para vocês, assim, como é que tá sendo essa experiência de rodar com o evento para outros lugares aí? Pô, legal, é, foi a primeira vez que ganhamos um prêmio assim. Sendo legal, sendo massa, porque o incentivo, né, te dá isso, né? Você consegue rodar, consegue fazer o sarau em outros lugares, coisa e tal. Então, cara, pra nós, assim, foi bem legal. Foi uma experiência bacana, mas cansativo, bacana. Dá trabalho, né? Mas, assim, esse incentivo foi bacana, mas vale lembrar também, tipo, cara, que a gente faz a parada sem grana também, uhum, né? Assim, sim. Esse sentido foi legal que a gente conseguiu trazer outras atrações, tipo, Eduardo, tipo, uhum, outras atrações aí, a gente não conseguiria trazer também com dinheiro próprio, mas isso é bacana e é legal o incentivo nessa parte, né? De, uhum, pô, de proporcionar pra você, tipo, você consegue levar um cara X. Mas o fazer mesmo, uhum, já é o mesmo trabalho. É independente, né, cara? Independente disso, né? É o mesmo trabalho, cara, porque, assim, a gente só colocou em lugares diferentes, né? Uhum. Que já era uma proposta também do Sarau circular, mas, assim, é um pouco difícil também. Uhum. Porque pra você ocupar uma praça, cara, é um trampo, tipo assim... Burocrático, você, né? Fazer um sarau numa praça, uhum, os caras complicam muito as coisas. Uhum. Então, já com o Nelson Seixas, né, com a parada que é da prefeitura, e o pessoal vai lá e já dá meio que carta branca, né? A burocracia é menor. É, pode, uhum, fazer. Uma coisa que não era pra ser dessa forma também, né? Porque, uhum, se é um evento cultural, pô, você tá na praça, cara. É uma praça que, tipo, todo mundo tá usando a praça, vamos, uhum, usar a praça pra fazer um evento cultural. Mas não, eles barram um evento cultural na praça. Poxa, cara, que isso, pena. Isso que não sabia que era essa dificuldade toda, assim. Tipo, é bem... Aham. É bem difícil. É bem difícil. Mas, enfim, né? O bom do incentivo é isso, né? Aham. Que te dá
carta branca, te dá uma carta branca e te dá uma grana aí pra você circular. Uma facilitada. Uma facilitada, né? Não, que bacana. E pra você, assim, Bruno, assim, de certa forma, né, a tua produção escrita, a tua literatura, o que você escreve, o Sarau também te influenciou aí ao longo desses 4 anos, de alguma forma? O contato com essas pessoas aí que vinham de convidados, como que você vê também, assim, impactado a tua realidade, o teu trabalho, a tua escrita? Ah, bastante, né, cara? Porque hoje eu tô no mais, tô observando mais, né? Uhum. Mas é aquela coisa, você começa a ver a forma que o outro escreve também, né? Isso, entendo. Isso é... Esse exercício de observação é bem bacana. Uhum. Pra tudo, né, isso, né? É legal, porque você... Pô, nossa, o cara escreve desse jeito, cara. Uma parada que, de repente, você escreve... Eu escrevo de outra forma, claro. Uhum. Mas aí você começa a observar o cara e, tipo, você extrai algumas coisas boas da... aquilo ali que você fala, pô, posso trazer pro meu também e ficar legal, assim, ligado? Então é um crescimento, né, cara? Uhum. Você fica ali, você fica vendo, pô, e, cara, nossa, porque você tem um cara que você admira ali, né, que você fala, uhum, pô, é da hora esse maluco, cara, esse cara é bom, não sei o que e tal. Você começa a observar mais ele, a forma que ele escreve, coisa e tal. Então isso vai te enriquecendo mais, né, cara? Uhum. E pra tudo é assim também, né? Eu pra música também, eu fico nessa parada, eu fico, uhum, mesmo só no olho mesmo. Legal. E olha aí, o próprio Sarau Urbano está aqui participando do nosso bate-papo. Aí, o Sarau Urbano está falando aqui. Estou aqui no meu trabalho vendo tudo. Lançamento do livreto, dos poetas. Deve ser a Luciana. Quem será que está por trás desse Sarau Urbano aqui? E também, deve ser a Luciana, que já deu uma deixa aí. Beijo, Lu. E, acompanhando aqui o papo. E nessa edição a gente vai lançar o livreto também do Sarau Urbano. Reunimos umas poesias. Ah, entendi. É. Então, assim, como assim, dos 4 anos aí, como se fosse uma coletânea do que foi apresentado. Isso, dos poetas que frequentou o Sarau nesses, uhum, 4 anos aí, a gente fez juntou aí um, uhum, monte aí e fez um livreto lá que a gente vai lançar também nesse último Sarau aí também. Vai ser vendido lá pra galera? Como é que vai ser? Cara, vai ser, a princípio, vai estar lá, a gente vai lançar o pessoal, vai, uhum, distribuir o pessoal lá depois. Aí cada poeta também vai levar uma quantidade lá para depois aí ele também pulverizar, ele vender e fazer da melhor forma possível aí para ele. Tipo, mas é um presente mesmo do Sarau Urbano para esses 4 anos aí. Poxa, que cara. Legal, cara. Mas aí são coisas mais da galera que participa daqui, ou dos convidados também tem coisas desse Não, pessoal é, de fora. Mas o pessoal que participa do Sarau mesmo. Nossa, do Sarau. Que bacana. Então vai ter gente aí que vai ter a primeira vez publicado um poema, assim, né? Vai... É, tipo, isso era uma coisa que a gente já queria proporcionar pros caras já há muito, uhum, tempo. E também não tinha meios, né, de proporcionar isso. E também vale lembrar que o incentivo proporcionou isso, né? Também valeu a pena a gente conseguir fazer um... Não é um livro, né? Vai ser um livreto, mas assim... Uhum. Pô, o cara já vai ver lá a parada dele impressa ali já, a poesia dele, tipo... É bem bacana isso, ajuda a dar um... Também já dá um boom pro cara que ainda não escreveu também um livro, de repente, e já falar, pô, eu quero ver mais poesias minhas escritas aí, né? É isso aí, legal, bacana. E Bruno, você também, claro, você também tem um trabalho com uma música, né? Você também tem o Bamba Brother, que é um grupo aqui da cidade também, que explora essas vertentes da Black Music aí. Quanto tempo já você tá com o Bamba Brother? Conta pra gente um pouco aí da história de vocês, assim. Pô, o Bamba tá com... Vai fazer quatro anos também, olha, mano. Quatro anos. Olha só, nasceu então praticamente junto com o Sarau Urbano. Junto com o Sarau Urbano, assim. Cara. Junto com o Sarau. Bacana, cara. A gente tá nessa parada aí, né, do autoral. Uh-huh. Não é fácil, né, cara? Só que também pra nós, cara, é uma parada assim, que a gente, todos os integrantes, não trabalham só com isso, né? Então Entendi. Não tem como a gente falar que, ai... A gente não trabalha só com isso. É uma parada que a gente faz mesmo e é um trampo sedimentar, assim. A gente, uhum, vai fazendo, é autoral. A gente preza pelo lado do autoral mesmo. Claro. Ligado? Tipo, e estamos fazendo. Agora a gente vai lançar... Tomara que até janeiro, fevereiro, a gente lança um EPzinho. Aí, ó, novidade por aí. Vocês têm o quê? Uma música já, que vocês têm clipe, tudo até, né, no YouTube, né? Aí temos um EP também... Que a gente lançou, mas assim, foi uma gravação, na verdade, ao vivo, né, que a gente fez no estúdio mesmo, pra gente ter uma noção e começamos a vender no showzinho, pá, até que foi. Agora a gente vai lançar um EPzinho produzidinho mesmo, pra gente ver aí como tá
Como que tá, se tá bom, se dá pra continuar, se não dá. Legal, então em breve teremos novidades aí do Boba Brothers. Então volta, depois janeiro aí, quando lançar, voltar pra cá com todo mundo, aí fazer um som aqui com a galera. Nossa, aí, ó. Vou cobrar, hein? Legal. É isso aí, Bruno. Nossa, cara, muito obrigado, viu, por você ter vindo aqui, pela disponibilidade. E reiterar o convite, que horas começa mesmo no sábado? Sábado a partir das 4 horas, lá no Céu das Artes. Não tem erro, Nova Esperança. Tipo, o espaço é gigantesco. Só chegar na Nova Esperança lá, perguntar Céu das Artes, que todo mundo sabe onde fica. Chega lá, vai ser massa, vai ser um rolê. Começar a partir das 4, vai até umas 8h30, 9 da noite. Então, chega junto, vai estar bem massa. É isso aí, pessoal. Vamos lá compartilhar poesia, vamos lá compartilhar cultura, né? Porque, assim, não só a poesia, mas a cultura em geral vai estar presente lá, a cultura hip-hop lá presente. Bruno, muito obrigado pela sua presença, cara. Sou eu que agradeço. Vida longa ao Sarau Urbano, muitos mais anos aí de trajetória, muito mais convidados, muito mais parcerias para vocês. E é isso aí, eu desejo muito sucesso, viu? Que vocês estão de parabéns por essa iniciativa. Muito obrigado. Terça-feira que vem a gente está de volta com mais um Papo Cultural. Até lá! Eu, Fabrício Carpinejar, estarei em Rio Preto, dia 6 de dezembro, participando do seminário que aborda a literatura na era digital. Palestra promovida pelo Grupo Diário da Região e Shopping Iguatemi. Venha me assistir com a palestra Contadores de Histórias, Multiplicadores de Emoções. Te espero.